perché mi sento qui. Dove ti dai urlavo adesso? Dei più non... Ninja può... Kad ste mi mutali?
hora de quebrar. E olha o diploma. Uma mulher, uma mulher. Meu Deus. Ei, então você sai na porra do diploma. Ok, vamos fazer isso. Não é que é do gatinho. Tá. E...
pokażę tu. Może. O, dobra. Ano. Slika. Znasz ono? Joj. Kako ćemo mi slike morat sad? Bez. Oj, idiot.